E aí, gente, tudo bem com vocês? Estou aqui no lago caminhando, essa daqui é a minha sexta volta, última volta já, indo embora, já hoje eu vou direto pro meu serviço. E aí, gente, queria falar pra vocês aqui uma coisa, não sei se eu vou ter coragem de pedir não, mas eu queria falar aqui pra vocês. Gente, ontem foi um dia assim ímpar na minha vida, muito assim importante mesmo, foi um dia decisivo pra mim, foi ontem. Mas vamos começar então, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se vocês não forem inscritas ou inscritos. Gente, ontem foi o dia da minha terceira depilação a laser, né? Que dor. Nossa, sim, ela tá até um pouco dolorido. Muita dor, gente, muita dor mesmo. Eu até falei assim para ela, nossa, mas parece que tá doendo mais do que a primeira vez. Meu Deus, muita dor mesmo. Gente do céu, que é aquilo? Senhor Jesus, pensa numa dor, gente, mas ontem doeu. Bom, essa parte aqui já aqui sempre doeu mesmo. Mas ontem tava doendo tudo, nossa. Meu Deus, não, e a hora que eu saí de lá, a hora que ela terminou, meu rosto assim queimava, de queimar assim mesmo, queimava. E eu saí de lá e fui direto lá numa clínica procurar um endocrinologista, porque eu vou começar a tomar os meus hormônios. E eu, gente, não quis assim, ó, só começar a tomar hormônios por tomar. Porque eu achei na internet alguém falando que hormônios ia me ajudar e eu me feminilizar mais. Não, não queria isso, tá? Eu queria, assim, o médico vai me ajudar eu com a minha feminilização. Porque pra mim, que quero chegar aos finalmente, cortar o meu órgão genital e transformar numa vagina, então será para sempre. Então eu preciso de uma ajuda especializada, eu preciso de uma ajuda de um médico, né? E aí começou a minha saga lá no final do ano, final de 2020, até eu entender que eu precisava de um endocrinologista, que é quem vai me ajudar com a minha fase hormonal, tá? Então, aqui na minha cidade, como é uma cidade pequena, custei achar. De início, eu pensei que não tinha mesmo, gente. Até eu achar um endocrinologista, demorou. Depois que eu fiquei sabendo que aqui na minha cidade, lá na Clínica São Camilo, tem um endocrinologista lá. Só que daí, como eu já tô no processo, assim, das depilações a laser, etc e tal, eu sei que tudo isso vai dinheiro. Então, eu paguei algumas contas minhas e ontem, né, eu tomei a decisão que assim que eu terminasse a terceira depilação, eu ia procurar um endocrinologista. Ia lá na Clínica São Camilo, que é onde eu achei o endocrinologista, e ia chegar lá e ia falar que eu queria começar a tomar os meus hormônios, etc e tal, né? E aí, gente, cheguei lá ontem e assim eu fiz, viu? Mesmo com essa dor toda aí do meu rosto doendo muito e queimando, fiz o que estava na minha cabeça. Saí de lá da depilação e fui lá procurar o médico, gente. Cheguei lá na Clínica São Camilo, perguntei tudo direitinho. Perguntei também se não é um médico assim que às vezes que pode ter um pouco de preconceito comigo, né? E elas falaram assim que não, né? Que é a área dele, né? Então vamos aguardar para ver. Pegou o meu nome e ele não é daqui da minha cidade, não. Ele atende na clínica e foi o único que eu achei aqui, viu, gente? Na minha cidade, o único endocrinologista aqui na minha cidade, certo? E, gente, se eu tivesse que ir para uma outra cidade, vamos supor, Uberlândia ou São José do Rio Preto, eu teria que gastar até com passagem, então sairia mais caro ainda, né? Então, e aí ele atende aqui na minha cidade, parece que ele é lá de Rio Preto, ele atende aqui na minha cidade só uma vez por mês, então eu pedi para eles marcarem o meu nome lá, e então eu vou na consulta no final desse mês, que ele atende aqui no final do mês, entendeu? E assim eu fiz para que então eu comece o meu tratamento hormonal, porque eu quero me desligar mesmo da minha imagem masculina, viu, gente? Quero me desligar assim mesmo, e os hormônios vão me ajudar também, certo? Principalmente na questão da minha voz, assim, me ajudar a criar um pouquinho mais de peitinho, né? E aí, gente, eu queria pedir pra vocês, pra quem gosta de mim de verdade, assim mesmo, se puder me ajudar com qualquer quantia em dinheiro, gente, eu vou estar aceitando, porque tudo isso está indo bastante dinheiro. Eu sou uma pessoa assalariada e esse ano eu não estou ganhando muito aqui do YouTube, estou ganhando praticamente o mínimo deles, entendeu? Estou me virando, gente. E aí, eu queria pedir isso pra vocês. Algumas pessoas querem me mandar as coisas, gente, tem a caixa postal
postal, só que não tá chegando nada na caixa postal atualmente, entendeu? Mas, e aí eu queria, gente, pedir isso pra vocês. Pra quem puder me ajudar e quiser me ajudar, gente, em dinheiro, será bem-vindo, porque daí eu consigo pagar as consultas do endocrinologista e outras coisitas mais, né? Que depois vai ter os remédios também, os hormônios certinho, né? Recomendados por ele, né? Exames, etc e tal. E aí eu preciso desse dinheiro, gente. Então, se você me assiste, se você gosta de mim de verdade, se você tá aí na torcida por mim e quiser me dar essa força, será bem-vinda. Entendeu? Bom, gente, é isso, né? Quem quiser me ajudar, gente, me ajuda. É, eu tenho que pedir isso aqui pra vocês, até como forma, assim, de me ajudar mesmo, né? Já que tem aí você do outro lado que me assiste, eu tenho que vir aqui e falar, gente, eu vou precisar de dinheiro, porque eu não tenho como ficar bancando tudo assim desse jeito. E é isso, gente, vai começar então os meus hormônios, entendeu? Ontem foi uma das melhores sensações da minha vida, gente. Algumas pessoas vão ter recordações do nascimento dos filhos, de formatura de filho e outras cositas mais. E um dia inesquecível pra mim foi ontem, depois de eu ter vestido pela primeira vez um vestido, gente, eu nunca tinha me visto assim, né? E foi uma das melhores sensações minhas que eu já vivi. Gente, uma coisa assim muito boa comigo mesmo, uma sensação assim de euforia dentro de mim e um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo na minha vida, mas uma sensação assim, sabe, de espírito encontrando o corpo mesmo. Parece que eu vim aqui pra Terra, gente, pra fazer isso, pra as coisas acontecessem comigo assim, desse jeito mesmo. Nossa senhora, eu não consigo assim descrever, gente, é uma sensação assim indescritível, a paz e a gratidão que eu senti, até mesmo assim a Deus, por ter me mostrado assim qual que era o caminho mesmo que me traz felicidade, que eu gosto mais, depois de tudo que eu já passei, que é esse caminho que eu estou vivendo agora, gente. Nossa, ontem foi um dia assim ímpar na minha vida, que eu jamais vou esquecer, gente. A primeira vez que eu usei um vestido, a primeira vez que eu me vi vestida feminino, vestido assim com a peça do vestuário feminino mesmo, com a peça feminina, né, gente? É um dia inesquecível pra mim, gente. E eu gostei bastante. Bom, é claro que não ficou perfeito, né, gente? Não ficou perfeito. Mas, assim, era uma coisa, assim, que eu queria como identificação minha mesmo, né? Porque aquele vestido marca muito o corpo e eu tenho um pouco de barriga, gente. Eu sou barriguda, mas uma hora eu vou dar um jeito nisso. Entendeu, gente? Então é isso. Mas ontem foi um dia inesquecível pra mim. E quem puder e quiser me ajudar, gente, de agora pra frente será bem-vindo. Mas eu preciso do dinheiro mesmo pra eu ir lá e pagar minhas coisas, viu? Então, se Deus tocar aí no seu coração pra você me ajudar e me doar qualquer quantia em dinheiro, gente, tudo bem que eu vou usar esse dinheiro. Eu vou usar esse dinheiro pra pagar as minhas consultas, esses meus procedimentos todos, viu? Então é isso, gente. Obrigado pelo carinho, paciência, confiança e esperança de vocês aqui, pelos bons comentários aí, pelas energias positivas que vocês, a grande maioria, sempre deixam aqui pra mim, viu, gente? Então é isso. Quem puder me ajudar, gente, me ajuda. Um beijão, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!